really loud, right? Yes, good. So is this too loud for the video recording? Because this is. So that's my project is called OpenShift. So in the tweet that you do, you have to put an @ OpenShift. And my Twitter name is PythonDJ. That's Python like the snake or the programming language, because I'm a bit of a snake charmer. And I'm the community manager for OpenShift Origin, the open source project. So if you tweet a picture of me, #Feasley15, so it goes around, whoever does the best picture of me, and I get to judge, because today I'm going to talk and give a little tiny intro about OpenShift, so that you can start the video when I start that, but I'm just prepping everybody. And then I'm going to bring on some Brazilian amazing coding inventors par excellence to speak in Portuguese about their wonderful project called GitHub Cloud. So this is the GitHub Cloud story. It is a Brazilian story, and it is a wonderful thing about using open source, an open source project that I am the community manager for, OpenShift Origin, and taking it and standing up in Brazil a public platform as a service offering that's very successful and has been running here in Porto Alegre for almost, I think you've been live for 2 years and in full production maybe a year and a half. So we're going to go through that. So hit the next slide. So as you may know, I'm wearing the Red Hat and I work for Red Hat. And Red Hat sponsors over 100,000 open source projects. And mine is just one of them. And in the cloud space here at this conference, you'll see folks, Jim Perrin speaking on CentOS. There are some JBoss guys here speaking as well. Overt is here. Brian Proffitt is speaking. I think he spoke a little earlier today, but he'll definitely be in the booth, in the Red Hat booth out up there at Feasley. There are some RDO OpenStack folks. And then there's me, and we're the Origin project. And what Origin is a platform as a service. You can learn tons about it if you go to our community website at origin.openshift.com. There's everything you ever needed to stand up your own platform as a service, as the gentlemen have from GitHub Cloud, or to use Origin as an end user, whether it's GitHub Cloud or OpenShift Online or some enterprise deployment on premise of OpenShift. So you may be asking yourselves, how many of you have used a platform as a service? A few of you. And you built one, you work for Red Hat, and the rest of you, how many of you are developers, have written some code and deployed it on a cloud? Yes, there's a lot of developers in the room. And I'm assuming the rest of you are all sysadmins, right? And you're doubtful people. You're thinking, what is platform as a service other than more headaches for me? Well, let me just tell you, platform as a service is, in my humble opinion, magic. It is magic if you are an IT person and you are managing the operations for a large enterprise. It's magic for you if you're a developer and you've always waited for an enterprise to deliver you the resources so that you can deploy your applications. What platform as a service does is it stands up that LAMP stack, the Linux, the Apache web servers, the MySQL databases, and all your programming languages, and it creates on top of cloud computing resources, everything you need to get your application up and running in the cloud and to scale it nicely for you, up and down, making it very elastic. And it does all this in a very easy to use way. And basically it lets developers concentrate on just coding their applications. Okay, so instead of having to become DBAs or sysadmins, we can concentrate on the thing that we love, is coding, whether it's Python in my case, or Ruby, and the folks who built OpenShift Origin are all Ruby developers, so I'm a Python programmer actually working on a Ruby app, kind of strange. And then I can just push an application, push a button, and my application will launch in the cloud automagically, is the word that I like to use. And it lets me, it takes a lot of the scripting and the deployment and the management of the versioning and scaling of that and automates it. There's lots of other tools to automate, Chef, Puppet,
all kinds of fun scripting languages out there. But this, what it does is allows us to automate all of that and then manage multiple tenants on the cloud. So we'll talk a little bit about that, and the GetUp Cloud guys will go into that a little bit deeper in Portuguese. So basically, if you think of IIS or OpenStack or AWS, that's the bottom of the cake. And the top of the cake is the great stuff that you developers are building, the services, the apps, the mobile phone apps, and all of those good things. And OpenShift is the piece in the middle. And that piece in the middle is quite complicated. There's lots of frameworks. I like Django, that's the Python DJ part of my Twitter handle. All of the Python frameworks, Bottle, Flask, Django, all of the things that you could possibly want as a Python program. But then again, all of the things as a Ruby, Ruby and Rails, everything is JBoss that you might want, all the Java stuff that you might want, all the languages that you would expect in a polyglot world that we've become as developers are available in an automated fashion to be built and deployed with a platform as a service like OpenShift. We also manage, we host today, OpenShift Online is hosted on Amazon. We deploy very nicely on OpenStack. You'll probably hear me talk about using Heat templates for to get deployed on OpenStack. But there's a whole lot of this. I'm going to go into a big deep dive of this on Friday. I think it's at 3 p.m. or 1 p.m. Friday afternoon, depending on how you read that schedule, which is pretty crazy, that schedule for Friday. So there'll be another zero to pause deep dive, and we'll go into all of this. So really, the thing about my open source project is that it is an open source code flow. Upstream Origin feeds two products at Red Hat: OpenShift Enterprise, which is a private deployment for big corporations or small agencies to deploy on-premise if they want to host their own platform as a service. It can be inwardly facing to the enterprise, or it could be a hosted public one. And we also eat our own dog food and host it for you. We have a very vibrant community of people deploying their applications. Production level workloads are on OpenShift Online today, and there are millions of apps that are running there very successfully, and that's the one that runs on Amazon at the moment. So my project is rather important because it feeds these two commercial offerings from Red Hat, which is a wonderful thing because then they continue to sponsor the community events like this and help me bring in more collaborators and contributors to the project. So the things, just quickly, and I'll dive into these deeper on Friday as well, the things that make OpenShift different from other platforms as a services is, one, we support running on Red Hat Linux, Fedora, or CentOS. So you'll see us talk about it from lots of different perspectives. So you can build a completely open source free version of the cloud. You could use CentOS, Origin, and OpenStack and build everything you wanted completely in the open. But we do have a lot of technical support stuff. We use SE Linux to secure the multi-tenant containers, so your applications, if you're running side by side with other people, you don't have access and they don't have access to your resources. It's a very extensible architecture. And by extensible, so you saw that first diagram with all the different languages. Well, there's always new languages like Go coming out and new frameworks coming out every day, Node.js, AngularJS, all kinds of things coming out. We are not experts in all of them, but many of the members of the community are experts in these fields, and they can build what are called cartridges, and we'll talk about those a little bit in Portuguese in a few minutes as well. And those cartridges allow you as community members to add new functionality so that you have a way of extending that diversity of the ecosystem with a model called cartridges and quick starts. So we also just announced last month, and this is fun to be doing at Feasley, .NET support. So we can now take Microsoft payloads and deploy them within Origin. So that you'll be seeing that show up probably in the public offering sometime in the not too online hosted version, not too far off in the distance. So those are some of the kinds of things that really differentiate us from other people, and the fact that it is a true open source project. So I'm here at Feasley,
looking for people to collaborate with, to extend the platform, and one of those wonderful groups of people are these guys, Mateus, Diego, I said it right, Diego Castro, Mateus Caruccio, and there's a few others in the audience right now, who are going to tell you about how they took the origin code base and used it to build a viable public PaaS that's alive and vibrant here in Brazil. So I'm not sure what the next slide is, but I think it might be time for you to switch over to your slide deck. Hello. Ok. Boa tarde ou bom dia, não sei direito. Eu sou o Mateus Caruccio, sou um cofundador da GetUp, que é uma empresa brasileira fundada aqui em Porto Alegre. A gente opera também em São Paulo com a liderança aqui do Diego Castro. Eu vou contar um pouco da nossa história, né, de como a gente começou, o que a gente veio fazer e mostrar o que nós estamos fazendo, o que nós pretendemos para o futuro nessa área de plataforma. A GetUp é uma plataforma para desenvolvimento de aplicação na nuvem. É uma frase um pouco vaga, mas trocando em miúdos, é uma forma fácil de um desenvolvedor pegar o seu código e colocar para rodar na internet. Certo? Atualmente se utiliza muito hospedagem cloud dedicado, VPS, esse tipo de coisa, e a gente percebeu que a tecnologia avançou muito e o Brasil ainda não conseguiu absorver essa nova tecnologia. Então o que a gente está fazendo é buscando essas coisas, essas novidades, essas novas formas de se desenvolver uma aplicação web e disponibilizando de uma forma mais fácil possível para os nossos usuários. Um dos motivos que nos levou a fazer isso é que nós somos desenvolvedores também e nós sentimos esse problema, era uma coisa recorrente, dia a dia, e paramos, cada um saiu do seu emprego e vamos montar a GetUp para atender essa demanda de mercado que é gigantesca. E a forma, o nosso modelo de negócio, ele é diferente do tradicional. Hoje em dia, praticamente não se vê um modelo que a gente implementa, que é um self-service verdadeiro. Hoje qualquer pessoa consegue entrar no nosso site, se cadastrar, começar a usar sozinho, sem precisar de assinar contrato, nada. Então a pessoa entra, self-service, um serviço self-service, o cliente mesmo que escolhe o que quer usar e só paga aquilo que vai usar. Então, as faturas nunca são fixas. Ninguém sabe quanto vai gastar e ninguém deveria saber, né? Então, a tecnologia ela tem que ser inteligente o suficiente para entregar recursos de acordo com a demanda. Então, esses são os dois componentes, self-service e pay-as-you-go, que a gente mirou. Bom, por que a plataforma? Primeiro, a questão do time to market. Hoje em dia, para botar uma aplicação um pouco mais complexa no ar, existe uma burocracia gigantesca. Então, se perde muito tempo. As empresas sofrem muito com isso. Elas têm que licitar, comprar, instalar, dar manutenção, quando isso não é mais necessário, né? Nós resolvemos esse problema utilizando uma plataforma. Que é o quê? É todo esse ambiente já pronto e disponibilizamos uma forma simples do usuário, do desenvolvedor, criar esse ambiente e fazer o deploy do seu código. Um dos pontos que nos fez escolher o OpenShift foi a questão da escalabilidade automática. Então, o projeto ele não precisa ser mais dimensionado em questão de recursos. O usuário simplesmente parametriza qual o mínimo de recursos, o máximo de recursos, e a plataforma consegue andar nesses limites e adaptar a quantidade de recursos
para a aplicação. Então, não existe mais a necessidade de se preocupar com infraestrutura. Isso é passado, né? E a questão de se pagar, como a plataforma consegue ajustar essa quantidade de recursos de acordo com a demanda, o billing também segue essa mesma curva. Então, no fim das contas, é uma grande economia que se faz, porque nem sempre as aplicações precisam de 100% de recurso, então essa flutuabilidade do recurso reflete também em uma economia. Bom, a gente fez uma pesquisa extensa durante uns 6 ou 8 meses atrás de uma plataforma que atendesse todas as necessidades que a gente buscava, e a única que conseguiu de fato atender todas as necessidades foi o OpenShift Orange. Como a Daiane falou, existem 3 flavors de OpenShift. O Orange, que é um projeto open source, está no GitHub. Tem o site oficial dele, orange.openshift.com. De lá é possível coletar a documentação, baixar código, tudo que alguém mais curioso precisa. Uma das coisas que de cara assim, nos chamou a atenção é que o OpenShift Orange ele é totalmente open source. Do primeiro ao último bit, se alguém quiser implementar a sua plataforma, consegue ir no site, baixar um script, rodar na sua infraestrutura, seja ela uma máquina física, seja na Amazon, seja em OpenStack. Então, com um comando, a gente consegue montar uma plataforma dentro de casa. Uma das características também muito interessantes do OpenShift é como ele é um padrão aberto, então não existe lock-in. Um usuário que assine o ROD no OpenShift Enterprise ou online consegue migrar sua aplicação para dentro do OpenShift da GitHub, assim como sair da GitHub e para qualquer outro provedor de OpenShift. Então, essa facilidade de transitar entre vários provedores não existe em nenhum outro ambiente, inclusive dentro do mundo de plataforma também não existe, só aqui. Tá? É um projeto maduro, já tem aí uns 3 anos, por aí. Esse ano ele foi eleito como a quinta organização mais ativa dentro do GitHub, o que é um fato muito admirável. Em questão de pull requests, eles estão em quinta posição, então isso mostra que o projeto é muito maduro. A Red Hat é o grande suporte do projeto, então só esse fato já dá credibilidade ao projeto em si. E uma das características também que a Dani comentou sobre o OpenShift ser agnóstico a linguagens. Os desenvolvedores do OpenShift não são especialistas em todos os aspectos da ciência da computação. Então, o que se criou foi um mecanismo para possibilitar que as pessoas que entendem de uma tecnologia, de uma nova linguagem, consigam criar adaptadores, que são chamados de cartuchos, para que outros consigam usar essa linguagem dentro da plataforma e se beneficiar de todas as características dela. Bom, a arquitetura interna do OpenShift, ela é relativamente simples. Ela começa com o desenvolvedor, lá no canto superior esquerdo. Ele utiliza algumas interfaces, sendo que as mais comuns são um console web, onde é possível a gente, através de cliques, criar uma aplicação, escolher uma linguagem, adicionar um banco de dados, setar parâmetros de escalabilidade, adicionar sistema de build, Jenkins nesse caso. A outra forma também é uma ferramenta chamada RHC, que é uma ferramenta para linha de comando, multiplataforma. E essas interfaces, elas conversam com um componente que é o broker, que é aquele quadradinho vermelho, né? O broker é o cérebro do sistema. Ele é responsável por receber esses comandos dos desenvolvedores, criar a aplicação, adicionar um cartucho, reiniciar uma aplicação, e ele cria esses ambientes, esses que são chamados de gear, dentro de componentes que são os nodes, certo? Então, um sistema OpenShift basicamente é um broker e vários nodes, tá? O node é quem roda a aplicação de fato,
e ele roda a aplicação através do cartucho. O cartucho é o código, é o framework. Por exemplo, um cartucho de PHP pode rodar um código Laravel ou alguma outra coisa. Um cartucho de Python pode rodar Django. E a gente simplesmente escolhe o cartucho e baixa essa aplicação, insere nosso código e envia de volta. Os usuários que estão ali embaixo, que são as pessoas da internet, elas acessam essas aplicações diretamente nos nós, e se a aplicação for escalável, ela tem na frente um balanceador de carga, que é o responsável por distribuir a carga entre os gears, sendo que um gear é um conjunto de recursos, memória, CPU e disco, que roda o cartucho, que é a linguagem ou o banco de dados, que por sua vez roda a aplicação, que é o código que você escreve. Então o HProx, que é o balanceador, ele distribui essa carga e ele tem a responsabilidade de solicitar ao broker um novo gear quando é necessário. E também de destruir esse gear quando ele não é mais necessário, ou seja, quando a demanda aumenta, o HProx cria um novo gear, distribui a carga, caiu a demanda, ele destrói o gear e distribui a carga com o restante dos gears. Tá. Por que o Orange? Esse slide eu fiz ele e ele tinha vantagens, prós e contras. Ano passado ele tinha alguns contras. Hoje em dia ele não tem mais esses contras e eu acho que o Orange está tão maduro que eu desisti de procurar contras para esse ano. Primeiro ponto, a comunidade é muito ativa. Em um ano ela cresceu demais. Existem listas de discussão, canal de IRC, com muita gente lá dentro e pessoal muito capacitado. Facebook acho não, mas Google, o Hangout. Se faz Hangout regularmente para discutir assuntos do projeto. Esse suporte é muito, muito rápido, então se alguém tem alguma dúvida, um e-mail para a lista é a forma mais rápida de conseguir uma boa resposta dos desenvolvedores core do sistema. A questão de poder customizar cartuchos também é muito importante, porque isso possibilita que a gente consiga entregar novas tecnologias de uma forma simples e aberta. A GetUp desenvolve cartuchos e eles estão todos lá dentro do GitHub. E o GitHub é uma fonte gigantesca de cartuchos, então se vocês pensam, por exemplo, eu preciso desenvolver um site em um determinado framework de uma determinada linguagem, procura no GitHub, certamente alguém já fez ou alguém está começando a fazer. A documentação ela está bem sólida hoje em dia, que era algo que ano passado ainda faltava um pouco. Já existem até livros para baixar, a gente pode baixar, eu não sei se já tem impresso. Deve ter impresso também. A Oriel, acho que publica, né? O desenvolvimento do Orange é muito acelerado mesmo. É praticamente impossível acompanhar o dia a dia. São muitas pessoas trabalhando no projeto, tanto o pessoal da Red Hat quanto o pessoal de fora. E parece que, para nós, parece que o OpenShift vai ser o padrão de nuvem, né? Assim como o painel Flask, e tem um outro, cPanel, né? Esses dois são dominantes, pelo menos no Brasil eles dominam a área de rede, de hospedagem. Em pouco tempo, o OpenShift vai conseguir substituir essas ferramentas. E eu acho que as pessoas vão gostar, apesar de existir aquela curva de adaptação, de troca, mas uma vez que se troca, não ninguém vai conseguir voltar. Bom, o repositório do OpenShift, como eu disse, ele tem um desenvolvimento muito acelerado, mas ele também tem um clock de releases bem definido. Hoje em dia a gente está na release 3, e a cada 3 meses aparece uma nova release, às vezes um pouquinho antes, um pouquinho depois, mas a ideia é que a cada 3 meses existe uma release com novas features. E a gente segue este fluxo, só que a gente desenvolve num branch paralelo, então a gente não pega exatamente o que está lá open source, nós temos que colocar os nossos bits, né, colocar a nossa identidade visual, algumas questões de autenticação, que são específicas internas da GetUp. A gente roda nossos testes em cima dessas versões, né, nós temos 3 ambientes de desenvolvimento, um de teste para homologar as coisas e
estando tudo certo, a gente joga para a produção. É um fluxo bem, bem padrão até. E assim como o Orange, o nosso repositório também é aberto, está no GitHub, e qualquer um pode ir lá inspecionar. O que está lá é o que a gente está rodando. Como a gente contribui? De um ano para cá, a gente acabou contribuindo bastante. Ano passado, a gente conseguia reportar bug fix, enviar algumas correções, fazer uma ou outra documentação. E a gente cresceu bastante. Hoje, a gente está desenvolvendo cartuchos. Né? Um deles, o último, é o Elasticsearch, que é uma ferramenta de Big Data, que eu acho que teve uma palestra anterior, às 10 horas, 11 horas, sobre isso. Cartuchos para que os clientes consigam consumir recursos da Amazon sem precisar ter uma conta na Amazon. Então, se alguém precisa de um S3, um storage, de um CDN ou um banco de dados mais forte, através desse cartucho de Amazon, que ainda está em desenvolvimento, ele através da conta da própria GetUp consegue solicitar esse tipo de recurso e paga diretamente para nós, não precisa ter conta, cartão internacional, nem nada. A gente tem escrito bastante artigo e vídeo com tutoriais, fizemos alguns hangouts, tudo em português, que é algo difícil de se encontrar, documentação de OpenShift em português. Eu acredito que a GetUp é a que mais produz coisa. Né? O nosso blog ele tá bem ativo. A gente tem recebido contribuições de pessoas que escrevem artigos com coisas relacionadas ao OpenShift e a gente publica lá. Então, se alguém quiser também participar, é só manda um e-mail, a gente conversa, vê o que dá para publicar, é tranquilo. Nós fizemos algumas melhorias no instalador do RHC, que é aquela ferramenta do desenvolvedor para conversar com a plataforma. Que no Windows era algo bem complicado de se instalar, eram muitos passos, então a gente encontrou um instalador no GitHub de um cara que fazia só por esporte. Nós conseguimos dar uma boa melhorada no instalador, isso voltou para ele também lá no repositório. WordPress, que é uma ferramenta muito consumida, eu diria que é um dos cartuchos, um dos quick starts que a gente mais vê assim sendo utilizados. É uma ferramenta bem popular, é um sistema de blog em PHP, só que não serve só para blog, então tem muito site que é escrito em WordPress, mas que isso, olhando, tu não consegue dizer se é ou não é um WordPress. Né? A gente traduziu, na verdade a gente instala uma versão em português já por padrão, e conseguimos montar uma receita de WordPress escalável, o que é uma coisa um pouco difícil de se fazer, ainda é muito manual, mas que utiliza coisas tipo cache, S3, banco RDS, então são tecnologias de ponta que normalmente não é acessível aos desenvolvedores. A gente consegue expor bastante essas coisas novas. E a gente se envolve então nesses projetos, que é o Orange Server, com a documentação, bug fix, sugestão de features. Tem uma sugestão de feature que está tá em andamento, que é sobre, pensando assim, do lado de uma empresa, como que a empresa vai cobrar dos seus clientes, sendo uma empresa brasileira, cobrar em dólar. Então, como a gente pode fazer com que essa ferramenta, que é uma coisa aberta, mundial, consiga se adaptar, né, para cada país. Então, a gente está ainda conversando com o pessoal de lá do projeto, como implementar isso. O RHC, a gente fez algumas pequenas adições no código, e um dos projetos que atualmente é o meu preferido, que é o OpenShift Orange Index, que é uma forma de centralizar todo esse conteúdo. Na verdade, todo esse conteúdo que eu me refiro é essas linguagens, esses cartuchos, esses frameworks, o objeto que o usuário, que o desenvolvedor de fato tem contato. O que ele quer? Ele quer PHP, ele quer o framework tal, ele quer o Python, ele quer o Ruby.
Ele não quer saber se o Node roda numa instância. Não, o que a gente quer é desenvolver software. Então, qual é o grande problema hoje que o Index resolve? É para procurar um cartucho que não está instalado dentro do sistema, ou usa o Google ou o GitHub. Certo? Como o OpenShift é desenvolvido todo no GitHub, normalmente as pessoas hospedam lá os seus cartuchos. Tá? E a forma que hoje mais popular é, vai na caixa de texto do GitHub, escreve OpenShift e o nome da linguagem, ou o nome da biblioteca, ou o nome do framework, ou o nome do banco. Né? Então o Index ele serve para concentrar isso num site, é um banco de dados centralizado, para ajudar a encontrar esse tipo de recurso. Tá? Ele é alimentado pelos próprios usuários, então qualquer um com uma conta no GitHub, vai lá, se autentica, coloca o endereço do repositório, de onde está esse cartucho, e submete ele. Tá? Isso dá uma transparência para o projeto, porque primeiro que dá o mérito para a pessoa que desenvolveu ou indicou, e segundo que dá para usar dentro do GitHub, tem as estrelinhas, então quando tu dá uma estrelinha num projeto, significa que tu gosta daquele projeto e ele é bom. Então a gente consegue ranquear a partir dessas informações. E a forma de integrar isso é através de pull request, que é um mecanismo do GitHub. Então a gente não aceita qualquer coisa, então o operador do site, do site index, que está ali embaixo, origin.ly, o operador ele vai revisar, ele vai pedir ajuda para as pessoas validarem, e dando ok, a recomendação entra oficialmente para o banco de dados padrão lá do index. Esse é um projeto também open source, está no GitHub, eu esqueci de colocar a URL, mas eu acho que a Dani vai falar depois. E ele é desenvolvido em Python e Flask, é bem simples, e se alguém tiver interesse em ajudar em alguma coisa, nós estamos abertos a contribuições. É um projeto bem interessante de trabalhar. E o legal é que tu pode hospedar o teu próprio index dentro da tua empresa. Então, se a tua empresa desenvolve os cartuchos próprios e tem o seu repositório interno, uma forma de centralizar e de ranquear isso é instalar o index dentro da própria infraestrutura da empresa. Falando um pouco agora sobre como a gente implementa a nossa plataforma, a gente usa a Amazon, né, nós somos grandes consumidores da Amazon. Primeiro que ela tem a presença global, então a gente consegue rodar uma aplicação lá nos Estados Unidos e rodar ela aqui, ou se precisar rodar na Europa, basta a gente instalar os nossos nodes nesses lugares próximos do usuário. A gente tem uma feature conhecida lá dentro como multizona. Uma zona é um data center completamente separado de outra zona, que é outro data center. A gente usa três zonas hoje, ABC ali. Os nossos servidores estão rodando todos na região do Oregon, dentro de três zonas. Então, se uma zona cai, se um data center explode, a gente consegue migrar as aplicações que estavam rodando naquele data center para outra zona. Então, a gente consegue diminuir muito a indisponibilidade das aplicações. Bom, os componentes que a gente usa forte lá são o EC2, que são as instâncias, são máquinas, né? São máquinas grandes. A gente usa EBS, que é um disco plugável. Então, se uma máquina, sei lá, o kernel trava, a gente consegue desligar o EBS dela, criar uma nova máquina e plugar nessa nova máquina e seguir rodando praticamente sem interrupção. O RDS é um banco de dados que a Amazon provê como serviço. A gente utiliza o MySQL e também, ele também está replicado em múltiplas zonas e a gente consegue escalar de acordo com a demanda. A gente usa o Route 53, que é o serviço de DNS deles, com SLA. Se não é 100%, o SLA é 99,9%, uma dízima periódica. E uma das vantagens de utilizar o Route 53 é que o OpenShift conversa diretamente com esse serviço. Então, através de um plugin, a gente consegue fazer com que o sistema
use naturalmente esse serviço. O VPC é uma forma de segmentar as redes, então a gente tem duas redes, uma externa, que é onde estão os nodes e o broker, e uma rede interna, que é uma rede privada, onde só nós temos acesso, obviamente, e é onde estão os serviços de back-end, tipo nosso banco de dados Mongo, nosso MySQL, essas coisas mais de infraestrutura. Então a gente consegue ter mais esse nível de segurança segmentando fisicamente as redes. O CloudFormation, que é uma ferramenta pouco conhecida, mas que é muito, muito interessante, assim como os templates em HIT, o CloudFormation é uma forma de automatizar a criação de máquinas e colocar elas na rede. Então a gente não cria uma máquina no painel, a gente vai no painel do CloudFormation e diz, ó, cria mais uma máquina, diz, essa máquina vai ser um node, ou essa máquina vai ser um broker, ou vai ser um banco de dados, e o próprio template sabe como conectar essa máquina à rede, consegue fazer a criação de regras de firewall automaticamente, e a gente entrega isso pro Puppet dentro da máquina, configurar ela e seguir rodando transparente. Então, se a gente perde uma instância, em questão de 10, no máximo 15 minutos, a gente está de volta no ar, só com um clique. Esse tempo de 10, 15 minutos é o tempo da própria Amazon de criar a máquina e dos pacotes, as coisas serem instaladas e configuradas dentro dela. Intervenção manual é praticamente zero. O CloudWatch, que é uma ferramenta de monitoramento que a gente usa para monitorar os nossos serviços e nos avisar quando alguma coisa falha. Então, um dos pontos chaves que a gente pegou lá no início é a questão da automação. Então a gente usa todos os componentes para poder escalar nossa infraestrutura. Afinal de contas, nós também consumimos uma coisa que deve ser escalável. A gente não simplesmente entrega um ambiente e, se a demanda cresce demais, teríamos que sair correndo. Não, a gente consegue automatizar essa escalabilidade desde lá da aplicação do usuário até a nossa infraestrutura. Óbvio que algumas coisas precisam de uma intervenção manual, então eu não posso simplesmente deixar que o sistema crie nodes automaticamente ad infinito, senão a gente vai consumir todos os recursos da Amazon. Primeira vez na história. Então o objetivo é sempre zero de intervenção manual, a não ser quando tem que clicar um botão e dar um ok, sim, faz isso mesmo. Então, eu já falei, né, o Puppet é uma das ferramentas que a gente usa bastante lá para evitar de fazer um CH para a máquina, instalar um pacote, editar um arquivo de configuração. Não, de forma alguma. E a gente também entrega, a gente colocou open source, essas ferramentas estão no nosso repositório dentro do GitHub. Então, se algum de vocês quiser criar uma concorrente da GitHub, é só lá em github.com/GitHubCloud, baixa tudo, instala e está rodando. Monitoramento a gente faz padrão da Amazon, CPU, memória e disco, e a gente implementou alguns também, que é o número global de aplicações. Então a gente consegue saber quando a gente está chegando no limite da nossa infraestrutura, cruzando todas essas informações, né? Número de aplicações, número de gears por aplicação, então uma aplicação pode ter um ou mais gears, e número de gears dentro de um node, ou seja, de uma máquina. Então, através dessa, cruzando essas informações de consumo de recursos e número de gears e aplicações, a gente consegue saber, agora precisamos de mais um node, porque a demanda cresce a partir daqui. Tá? E a gente consegue ser alertado através através de e-mail e de SMS, que também é uma empresa brasileira chamada Z Envia. Se alguém precisa de SMS, eu recomendo eles, são muito bons. Disaster Recovery, o nosso plano de Disaster Recovery foi aplicado uma vez, eu acho. Demorou o quê? 10 minutos para recuperar. Que foi um problema de uma máquina física que quebrou lá na Amazon, e a gente não podia fazer nada, tinha que esperar o cara ir lá, sei lá, tirar a memória, colocar uma nova. Na verdade, a gente simplesmente descartou essa máquina, criou uma nova, plugou o EBS e saiu rodando. Então, se tivesse que esperar eles arrumar alguma coisa, porque nós não automatizamos, né? Então, se tivesse que esperar, a gente teria demorado mais tempo ainda. Nós fazemos snapshot dos dados de clientes a cada 3 horas, e cada snapshot dura 7 dias.
Então, se alguma coisa, algum problema acontece, a gente consegue voltar no tempo, mas só de um ponto de vista de ambiente, assim, não específico de uma determinada aplicação. A gente consegue garantir que a nossa infra vai estar sempre sã. A gente usa um MongoDB redundante. O MongoDB é o banco de dados usado pelo OpenShift para guardar essas informações de usuários, aplicações, gears, e, uso de recursos. Então é o seu coração do sistema, o MongoDB. Então ele tem que ser bem resistente a falhas. Quando acontece uma disponibilidade de zona, ou seja, um data center cai, fica fora do ar, a gente consegue mover todas essas aplicações automaticamente. Claro, tem que ter o ok, né? Mas dado ok, a gente move todas as aplicações dessa zona e pum, joga em outra, e todo mundo segue feliz. O RDS, que é o banco de dados MySQL que a gente usa num sistema de autenticação, ele também é redundante, master slave, e não é um componente do OpenShift, mas ele faz parte do nosso sistema de interno, assim, da empresa. E claro, o CloudFormation, que nos permite recuperar, fazer isso tudo funcionar de forma rápida. De novembro para cá, nós tivemos uma duplicação no número de usuários. Então, em 6 meses, nós passamos de 440 para 900, agora deve estar em 960. Esse slide foi feito ontem. Então a gente tem uma curva ascendente bem interessante. As pessoas estão falando da GetUp, coisa que há um ano e pouco atrás isso não acontecia, porque a nossa base de usuários era pequena. Então a gente, duplicando essa base, a gente consegue expor mais o nosso serviço, e nós temos comparações do tipo aquele lado, assim, o HTTP TCO deveria ser o nosso site, né? Mas é o Heroku brasileiro. Então a GetUp, que é uma empresa pequena ainda, aqui de Porto Alegre, está sendo comparada com o Heroku, que inventou praticamente a plataforma, né? Então o Caio Ribeiro, que é um cara bem conhecido no mundo de Node.js, também nos a gente conversa bastante com ele, ele curte bastante o nosso serviço. E a gente está traindo também algumas marcas grandes, tem algumas marcas que não estão aí dentro. E isso é um bom sinal, porque essas marcas acabam indicando para outras marcas, e é uma forma da empresa crescer rapidamente. Claro, isso aí a gente conseguiu através disso aqui. Então, primeiro a gente criou uma base de usuários, de desenvolvedores. Uma das coisas que a gente incentiva é que o desenvolvedor entre no site, se identifique como desenvolvedor, e a gente dá um gear grátis para ele, para sempre. Então ele pode ter um recurso grátis para desenvolver seus projetos. Às vezes algumas empresas de desenvolvimento têm 1, 2, 3 gears, onde eles desenvolvem o projeto do cliente, e o cliente entra na GetUp, e esse projeto é migrado para a conta do cliente. Então, essa foi uma das formas que a gente achou de fomentar a plataforma, e que tem funcionado muito bem. Então, hoje eu diria que 90% das contas por aí são de desenvolvedores e pessoas que estão usando ativamente lá. Bom, ano passado a gente imaginava que o futuro ia ser isso, que a gente ia abrir algumas coisas, que a gente ia buscar, por exemplo, tradução do console web. Nós fizemos a tradução para português, que era um grande empecilho. Muitas pessoas ainda não investem em aprender inglês, então não acho que isso seja também necessário na parte. Nem todo mundo precisa aprender inglês para usar uma tecnologia. Eu acho que tem que ser o contrário, a tecnologia tem que se adaptar às pessoas. O que a gente fez foi traduzir português. Nós queríamos desenvolver novos cartuchos, incluindo lá os de Amazon. Nós conseguimos fazer isso. Gears maiores é uma das coisas que está quase, né? Hoje a gente tem gears de 512 MB. Logo, logo, 1 GB vai estar batendo na porta aí. E isso era o que a gente achava que seria o futuro. Mas o que aconteceu de fato foram coisas muito mais loucas. Por exemplo, suporte
Primeiro que o Docker apareceu. Docker é uma forma de criar containers. O desenvolvedor cria o seu container, escreve o seu software ali dentro e simplesmente envia o container. Não tem que instalar biblioteca, nada. O container pode ser uma distribuição diferente, pode ser Debian, o que quiser. Joga para o servidor e simplesmente funciona, né? Isso encaixa perfeitamente dentro do OpenShift. Tanto que logo, na release 4, esse tipo de coisa vai ser possível. Então o cara que já desenvolve em Docker vai poder usar o ambiente OpenShift, que não é só containerização da aplicação. Tem todas as outras ferramentas, autenticação, desenvolvimento coletivo com grupo, escalabilidade automática. Então vai ser muito mais fácil desenvolver na nuvem. Já é fácil com OpenShift hoje, com OpenShift de amanhã vai ser muito mais fácil. Uma das coisas muito, muito loucas que aconteceu, também há um mês e meio, foi o suporte a .NET. Quando eu fiquei sabendo, eu não acreditei, mas está rodando já. E na versão 4 também já vem com o .NET. Uma das coisas que a gente busca também dentro da GitHub é a integração com mais serviços externos, por exemplo, serviço de e-mail, que se utiliza bastante. Muitos clientes chegam e, como é que eu faço agora para enviar e-mail? Bom, isso é uma plataforma de aplicação, não é um servidor de e-mail, então precisa lá te cadastrar em alguma ferramenta, Mailgun, alguma coisa, e o Zap aí, ou o Google. Então esse tipo de integração a gente sempre está procurando aumentar. Uma das coisas também que aconteceu, que foi, pelo menos foi para mim, pareceu um caminho natural, a padronização do formato do cartucho. O cartucho nada mais é do que um repositório Git com diretórios. Você tem o teu diretório bin install, bin setup, bin control, que tem o start, stop, para dar o start na aplicação. Tem o diretório lib, tem o diretório metadados. Então, nada mais é do que uma descrição de uma linguagem com hooks de início, para iniciar e instalar a aplicação do cliente. Tá? Então, esse formato de cartucho foi adotado por várias outras plataformas. A Gelastic adotou. Did ActiveState adopt the cartridge format? Ah, yeah. Gelastic. Yeah. ActiveState, not yet. Então, essa padronização mostra que o OpenShift está no caminho certo. Então, embarcar hoje nesse barco é... Embarcar no barco é boa. Ah, obrigado. Ganhei mais 5 minutos. Entrar agora no OpenShift é entrar no início. Então é sair na frente, né? Outra coisa que também é um aspecto legal é essa centralização desses dados, desses componentes, num projeto que é, digamos assim, o Index é um projeto, mas todo mundo consegue hospedar o seu próprio. E o mais importante é que as pessoas estão mudando a ideia de que desenvolver na nuvem não é comprar um servidor, instalar, configurar e botar a rodar. Não é isso. Desenvolver na nuvem é fazer aquilo que tu precisa fazer, que é desenvolver o teu projeto e deixar para que outras camadas cuidem das coisas que não interessam para o teu projeto, como manutenção do servidor. Então essa nova forma de desenvolver na web, ela está ganhando muita atração. Eu tenho poucos canais de contato, então se quiserem me achar, e sugiro que vocês acessem origin.openshift.com. De lá dá para qualquer lugar, e tem muito recurso, muita coisa para aprender lá dentro. So this is really a story about open source, because they've taken code that has been developed by a community of people that we've all collaborated together. We've spent lots of time on Freenode, on IRC, supporting each other and working on different pieces and parts of the origin code base, and tons of folks from Red Hat have helped and coached the GitHub Cloud guys, and they in turn have collaborated with us and added to the code base for Origin Server, for the client, and for OO Index. And this is really one of those amazing stories that truly shows how open source works
and how it should work and how we can collaborate. And though we talk about open source as being free software, here's obviously a growing Brazilian company that is building a public PaaS in Brazil and being successful and leveraging open source. So kudos to Mateus and the Diegos and Diegas of GetUp Cloud who are here with us today, and we're really pleased to have them as part of our community. We'd love you to also join us, and if you go to origin.openshift.com, you will find links to everywhere you can join us on Freenode, on Google for our Hangouts that happen regularly when I'm not traveling too much, on Friday mornings Pacific time. There are also lots of great ways to connect with us on the Origin community site. So we also have, besides the contest of getting the best picture of us on stage today for the certificate for the class, another contest which will feed really nicely into the next session in which Alex is here. Alex is going to teach a course right after this, a lecture on how to create an OpenShift cartridge. So stay in the room, because what we're asking is, if you have an application that is already a quick start or a cartridge and it's not in the index, if you can add it, share it with the community today. Anybody who does this will be talking about it at the booth as well over the next week. I'm giving another session on Friday, and at that Friday we'll give another prize out to the person who has donated and shared the best cartridge in Quick Start and put it into the index. And you can find the index at origin.ly, sort of a play on the English word originally. So anyways, and to win, just put it in. It'll generate a pull request. I'll see it, I'll review it, and add it into the index, and then tweet, and we will let the world know about your wonderful application. All right, one more slide, I think. So the contest will end on Friday at the end of the session that I'm giving, which will take a deep dive into OpenShift and Origin and the architecture and how you can use it in your organizations. So with that, I'm going to ask if there are any questions that people have of myself or of the wonderful guys from GetUp Cloud, and thank you for your time. There's no question. Oh, there's one question there in the back. One second, and they'll bring you a microphone. A Red Hat OpenShift tem uma conta gratuita de 3 cartuchos que podem ser instalados. Vocês também têm alguma política assim de pessoal fazer uma experiência, já dar uma brincada? Sim, nós temos. Nós damos 1 mês grátis com gear. Eles dão 3 gears grátis. Mas como nós estamos no Brasil, se tu precisa de mais gears, tu não consegue comprar lá. Tu tem que ter um cartão americano ou europeu. O que nós fazemos para fomentar a vida de desenvolvedores é dar um gear grátis, dependendo do tamanho de projetos, depois a gente dá mais um guia. É questão só de conversar, mandar e-mail, está sempre disponível. Boa tarde. Então, vocês basicamente são concorrentes do OpenShift Online. Por que vou escolher a GitHub Cloud e não a OpenShift Online, por exemplo? Primeiro que a gente faz os... Então, lá. Primeiro que a gente opera no Brasil, então tu não consegue comprar lá fora, certo? Mas não, isso não é uma grande vantagem. Segundo que a gente dá um suporte em português e nós conseguimos... Difference between the two offerings? Yes, mostly commercial. Yes. So the OpenShift Online offering from Red Hat also has a lot of support for JBoss middleware, and there are a number of supported cartridges that extend the offering into the Java community, as well as support offerings from Red Hat, and it runs on RHEL, of course. So that's one of the bigger differences, I think, is really the JBoss and the
the support. É basicamente foco de mercado. Porque tecnologicamente é idêntico. Os dois consomem do mesmo projeto, que é o Orange. Obrigado. Tecnologicamente os produtos são praticamente idênticos. O que muda mesmo é a oferta de mercado. O OpenShift Online está disponível para Estados Unidos, Canadá, Europa. E não é possível alguém do Brasil comprar no OpenShift Online. Então a pessoa acaba ficando limitada à oferta de 3 gears grátis. E se tu precisar além disso, não vai conseguir dentro do online. E a GetUp consegue atender aqui no mercado brasileiro e mundial. Sistema de cobrança via PayPal. Então, na verdade, não interessa onde a pessoa está, ela consegue utilizar o nosso serviço. A última pergunta, acho que tinha uma. Você falou no serviço de indexação, no caso dos cartuchos, o Open... Elasticsearch? Não, o Index. Sim, certo. Que você tinha falado. Eu queria te perguntar como é que está funcionando esse Index atualmente. Assim, tem categorias, no caso, dos cartuchos que eu posso... Não, ainda não. Por enquanto é uma lista. E dá para fazer procura também. A aplicação é muito simples e tem muita coisa ainda para melhorar. Por isso que a gente está buscando contribuições... Então tem bastante coisa para fazer lá, é um projeto bem pequeno, bem fácil de entender. E só chegar lá, clona, faz o pull request. E é isso. Okay. All right, I think that's the end of our hour. Thank you very much for your questions. I'm going to learn Portuguese one of these years. We wanted to thank you all, and there are a few of you that did do the tweet for the contest. Is there a Luis Santos in the room? All right, there is our winner. He did the black and white kind of hipster picture. So Luis is the winner of the $500 certificate for Red Hat certification. So come on down and we'll give you that. So thank you very much, everybody, for coming. And the next session is another OpenShift one. And the other contest is to learn how to create a cartridge, which is what you need in order to submit something to the OO index.